Olha, agora este tantinho está zoado. Não estou em loja, não estou em nada, ninguém quer lá. Não, mais dá. O nosso cantinho. Yeah. Não, não dá pra foder. Olha aí, Jesus. E que não apanha as armas, este gajo? Não quero apanhar armas no meu jogador. Então, fica aqui comigo. É um monte. É não, é uma rua, isto não é uma rua. Opa, fogo, me salta. Gás com a rosca? Já, eu já vou. Oh, anda onde? Onde é que as gás foi? Onde é que as gás foi? Onde é que foi? E o Eduardo? Já foi? Eu e o Eduardo. Ah. Arrependeu-se de ter que ir daqui. Maltratado pra caralho. Oh, minha moto é assim. Mota, mota. Uma moto a vir aqui na nossa direção. Vem aí, vem aí. Ei! Foda-se, matou-me, pá. Foda-se, uma aqui sem balas, pá. Foda-se. Vem mais, vem mais, vem mais, vem mais! Outro à frente, outro à frente! Que sinal é esse? Opa, finalizou-me a mim, opa! Tá down, tá down! O gajo estava down! Boa, finaliza esse! Tá down, arriba aí o outro! Tá aqui! Tá down, tá down, tá down! Matei? Se alguém conseguir vir aqui, dá arriba aí! Ficam dois a vigiar! Boa, foda-se! Puta que pariu, eu consegui dar arriba aí! Eu consegui dar arriba aí! Estava quase a pôr-me de pé. Ui, as minhas armas. Como é que é? Oi, oi, sniper, sniper, cuidado. Cuidado aí, sniper. Onde está? Não sei lá para cima. Ué, estou a bar dele. Só ganho o weed. Sim, mas ele acertou-me. Tem um. Está um. Está a finalizar. Atrás de nós, não aqui atrás de nós, não aqui atrás de nós. Aqui um atrás de nós ali. Calcado? Ya, ya, aqui um. Olha! Opa! Foda-se, meu! Puta que pariu, meu! Ui, ui, ui! Olha isto! Foda-se, eu não vi o passo do gajo, meu! É o amigo do que está lá à frente! Foda-se! Tá aí outro, André. Puta que pariu! Só falava este. Só faltava dois mortos. Não, estava dois. Eu finalizei dois e faltava dois ainda. Foda-se. Foda-se. Estava dois ainda. Está tudo morto aí. Um viu para a água, um comigo. Um matou, viu para a água. E está legal, mas eu. Foda-se, estava a ver. Os gajos estão lá, os gajos estão lá, onde nós morremos. Já dá pelo lado, estão superiores, nós temos armas, estão tudo, não temos nada. Está a querer no loadout, caralho. Eu tenho, que já um strike, vão mudar para os filhos da puta. Tem que morrer. Opa, está aqui a soro, atrás deste muro. Opa, está aqui a soro. Não! Mataram-me. Pega ele, pega ele, pega ele! Puta que pariu! Puta que pariu! Conseguiste fazer o baixo, Otazé? Conseguiste? Foda-se!
O Igbot agora já. O Igbot agora está aqui. Oh, foda-se aos bots, que pariu. Que puta, meu gajo não morreu. Tantos tiros que lhe dei, o gajo não morreu, meu. E agora vem para que eu vou te revivar ainda, percebe-me? Yeah. Como é que eu tinha revive, meu? Eu tinha um revive como se eu já tinha dado há um bocado de revive. Não percebi esta puta, meu. Eu não sei, vamos sair daqui para a zona porque aqui não vamos nada. Eu já meti a mim aqui. Quem vier para aqui, eu ganho 1 metro de mim na foda-se, onde é que este caralho vem? Aqui uma das coisas dos gajos. E que os gajos, o que é que eles têm aqui? Uma máscara. Um Wall Striker. Ih, vou. Pode. Não, mas não vem. Tem bots, pá. Puta que... Sem bota que os bots, é. Oh. Foda-se. Olha, vamos para a zona, não estamos aqui a fazer nada. Os bots estão aqui a meter nós. Vamos aqui para cima, é para cima. Sim, sim. Temos aqui, olha, temos aqui uma corda, se for preciso avançar. É melhor, acho que é melhor. É? Olha, íamos usar ao loadout. Vamos aqui uma corda, aqui uma loadout. Onde é que é a corda? Onde é que é a corda? É aqui. E tem bots aqui à frente, opa, foda-se. Assim um gajo dá para ver se está alguém no loadout. Vai ter gajo, de certeza, não, André? Tem um à frente, tem um à frente, está lá à espera, ali, ó. Olha, queime nesta casa e vamos indo para lá. Não, esse seu. Onde é que é a corda, caralho? Tem dois loadouts, ainda por cima. Ó, eu vou ser para a corda, não sei onde é que ela está. Aqui, caralho. Oh, vou ser para a corda. Olha, Ripley, olha, assim, em manós. Está aqui um? Onde? E, ó. Vamos sair daqui. Que é o loadout afinal, caralho? Vai cá para baixo, todos lá para baixo, certo? É um destes loadouts? É um destes? É, tem um dos dois. Queres ir lá para baixo? Está aí um ladrão na frente. Ui, de onde é que vai ser o lugar? Foda-se, pá. Foda-se, foda-se. Tenho a placa, se quiser. Ei. Onde está, tudo bem? Não sei, menino, não sei. Está aqui a placa. Tens a volta, gajo, toda a volta! Rebotou na mina? Que? André, posso estar arribado? Por quê? André, estás arribado, André! Já, está aqui! Está não? Foda-se! Está não! Estou arribado ao outro, estou arribado! Tem que ser um de cada vez! Oh. Vou dar ao outro! Oh, não! Vamos até essa dona para baixo, não? Calma, estou a dar revive. Oh, obrigado. Vem mais. Aqui. Carão? Ei, eu tive uma menina, pá. Morreu, gajo. Morreu. André. É. Olha a Ana. Isso é piloto. Alguém tem balas de caçadeira? Não. Fiquei sem balas de caçadeira. Não sei. Ei, meu. Vamos ter que sair daqui, pessoal. Já, melhor. É que aqui está o loadout por trás. Vamos estão... ao bloco, Vamos, desce. Ui, quem é que saltou? Boa, desce. Puta que pariu. Ui, quem tem aqui? Eu era. Estou todo agora. E a lá da frente. É onde tu vais, já. Onde é que eu estou? Estão lá para a frente. Estão lá para a frente, porque eu estava lá. São duas equipas, é uma equipa, são muito, muito. Onde é que vocês estão? Está bem, eu estou aqui à frente. Estou do nosso lado ou do outro lado? Do meu lado direito, aqui do lado direito, eu matei um, aqui. Foda-se, não há balas de caçadeira, oh. Não. Estou deste lado, vamos lá para nós. Está um lá frente, isso. Vou tirar para a água, vou tirar os pais. Era aí um. O outro está ali. Foda-se, por isso ficava mesmo à nossa espera que entrássemos aqui dentro. Foda-se. Vai! Eu não tenho polícia, nem caralho. Já está a dar o número. Eu sugiro isto. É, pá, isto é sugiro de mim. Não, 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 não
Quem é que mandou esta bomba? Fui eu. Eu derrubei um, mas... Fui eu. Mas vou ter que vir. Não, eu estou a recuar, não tenho que fazer nada. Ui, estou fodido. Eu quero é balas, meu. Tenho sniper tão bom, é verdade, eu. Calha de estar aqui, gajo, meu. Olha, se podemos tentar ficar cá em cima, à beira deste... Sim, os pilotos, caralho. Tenho aqui uma corda, vou deixar que a minha mina nesta corda. Estamos na zona, chão. Estamos na zona. Não temos de nada. Mas estás, onde é que vos estás? Vos subiste, não? Não. Não, não. Mas não temos de descer as putas, como vi também. É. Yeah. Mola que não tem nada, meu. Estamos longe aqui perto, meu. Estamos longe aqui ao lado, vou comprar uma caixa de clutch, sério. Caixa de munições. Vamos esperar para chegar, isso que é bom ver. Não tem caixa de munições? Não. Tem, caixa de munições tem. Eu compro, compro. Ok, porque ele já foi. Onde é que está a loja? Está aí. Está. Tudo bem? Vai, a chegar. Foda-se. Manda-me sempre, vá. Foda-me para isto, vá. Vai para tudo aqui para eu. Espera aí, alguém que leva a revive contra o seu. Não, aquilo não consigo. Consegues vir para mim, André? Está a esperar para mim? Não, está a esperar. Está a esperar para mim, ó. Oh. Não, eu estou escondido. Estou escondido. Está não. Vai lá, dele revive. Puta que pariu, vinha lá e veio da minha. Mas tem aqui atrás de nós, meu, cuidado. Olha, vou por aqui caixa de munições. Já fiquei sem colores outra vez, foda-se. Puta que pariu. Vou comprar um basta de com o dinheiro, gastar um. O migas de atrás de todos, é cuidado. Mas como posso ter estas munições com um para carregar munições? Depois carregar munições aqui. Não recarrega tudo. Ah não? Ah, pois é, Drone! Opa! Foda-se! Foda-se! Puta que pariu! Puta drones da merda! Drone já foi! Ei, vamos morrer aqui! Não podes dar revive? Drones da merda! Foda-se! Eu ouvi, me arrebentei e mesmo assim atingiu-me! Não podes dar revive, Rip? Pensas bem? Pensas bem? Pula-me aqui na colete agora, foda-se! Pô, eu já que comprei e fiquei sem ele logo. Devia ter deixado uma mina na loja. Olha aí, não! Está na água! Opa, não dá. Puta que pariu, vou para a água, no chão da merda. Já, mataste-te. Está bem. Já está lá do outro, Está bem, tens que fugir. Morreu. Se não morreu. Mas estava lá do outro. Já não vai dar hipótese. Opa, um gajo tem que ver, tu vais cá logo. Está aqui, está bom, está bem. Morreu. Vem a zona, estou a mandar. Foda-se, não para, a zona é abandonada, que puta, meu coração. E não estás na hora ainda? É atrás, mas tem uma mina. Ei. Está na água, certeza. Ei, não dá barato. Ei, zona, não para, meu chão. Não, mas aqui estamos a zona, aqui. Estamos na zona. Posso avançar eu? Pode. Eles não vêm para nós, Marta. Tem que vir, os dois aqui atrás de nós. Eu estou a olhar aqui para os pneus. Tem gajo cá em cima. Estou a olhar aqui para os pneus, olha para as minhas costas, ali, veja ali. Foda. Tentar chegarmos à zona primeiro. Já foi. Já está. Foda-se, que cara! Mas eu faltava! Eu não estava a contar, mas eu estava a falar daquele! Oi, eu não sou ele, é? 1400 anos e não matei ninguém, meu! Só 10 anos! 1400 anos! Foda-se, que é puta, meu! Só 10 anos, mais nada!